Renato, se arrina aí. Continue esse respeito do Braz, cansação, uma cambira. Vice, vice, vice. Se aproxima que você veste, não abra a porteira, uma cancela. Soma tudo, sou pé da sua opinião, as histórias que eu canto do meu sertão. Não preciso falar que vem lá do sertão, meu sotaque, você tira sua conclusão. Não nego minhas origens, digo de onde eu vim. Respeito minha cultura, sempre fazer assim. Parabéns aí a Bimael, Misael, Islã, Vitória e ao Sargento Lima. Guerreiros, combatentes, camarada. Às vezes na vida, a gente somos aquilo que fizemos, fazemos repetidamente, repetidas vezes. Ontem, hoje, sempre. E vai ecoar na eternidade. A excelência, portanto, não é um feito, é um ato. Às vezes na vida, a trajetória que nós fizemos não é sobre linha de chegada, sobre vitórias, conquistas. É sobre aquilo que você carregou ao longo da sua caminhada. Parabéns. Deus abençoe, Deus proteja. Deus é dono da vida, a vida é passageira, a família é única, os amigos são raros. Cheyenne, um caqueado humilde do Brás, cansação, macambira, continue seu respeito aí. Sempre. Sucesso. Recomeça com sua vida a cada amanhecer. Os pássaros cantam a cada amanhecer. Parabéns a Sargento Lima, a Vitória, a Islã, a Misael e a Bimael. É muitos guerreiros combatentes, camarada aí. Acorda cedo, pega no batente. Chama na batata doce.